pedido senhor do deputado Antônio Garotinho. Eu gostaria. Mas eu vou conceder a palavra, Vossa Excelência. Eu gostaria de saber se na ordem do dia está previsto a votação para a emenda impositiva do orçamento, se vai ser nominal. Nominal. Nominal, é emenda constitucional, deputado. Mas toda casa quer isso, senhor presidente. Era isso que eu queria. Deputado. Um abraço.